Pau quebrando, obrigado. Quebrou também. Valeu, galera. Quebrou tudo. Esse é o verão. Esse é o verão. Segundo e primeiro lugar, por favor, cheguei no palco. Vai doer, eu vou ajudar. Daniel, Pinha e Bicho, por favor, para no palco. Tá mais rindo. Para que essa daí eu vou bater.